Regardez. Vous voyez un grain de sous bois ici tout. Oui. Ah, trabalhar é tudo, meu irmão. Sem trabalhar não vai conseguir nada. Nada, nada, nada. Trabalhar em primeiro lugar. Oui, trabalhar tudo. E por isso que tu vai venir? Estou muito orgulho, né? De cada coisa que eu fiz na minha vida, né? Eu sempre pensar fazendo o bem. É isso, trabalhar é tudo. Sem trabalhar você, ninguém vai num lugar nenhum. Tá bom, meu irmão? Muito obrigado, pode cortar. Pode fermer. Ok.